Olá, o Estação Cultura está no ar. E hoje você fica por dentro da programação do Festival Porto Verão Alegre e da primeira amostra cultural de verão da Casa de Cultura Mari Também recebemos aqui a jornalista Michele Rolim para fazer um balanço do ano de 2014 para as artes cênicas. E nós começamos com as dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, o jornalista e escritor Luiz Gil. E hoje, Gil, você fala de uma coleção. Pois é, uma belíssima iniciativa da editora DISOP de São Paulo. Trata-se da coleção Sonho Verde, que se propõe a discutir uh, questões relativas ao meio ambiente através da, da ficção. A idealizadora da coleção é a jornalista e editora Mirna Queiroz. A gente pode começar mostrando, né, Mirna? É, estamos vendo aqui Rascunho de Família, que é o primeiro livro. É, primeiro esse, esse livro do João Anzanello Carrascosa que é, tem ilustrações do Rogério Coelho A história em tom poético é ambientada em um lixão de uma grande cidade e mostra o dia a dia de um casal que sobrevive do que ninguém mais quer inclusive eu li esse livro uh, Newton muito bom muito legal mesmo esse livro e temos também esse segundo livro a longa estrada dos ossos da Adriana Lunardi com ilustrações de Catarina Bessel o livro apresenta os conflitos de uma adolescente bem insatisfeita com o um mundo cheio de poluição e de consumismo a moça ainda precisa lidar com questões familiares. E agora, esse terceiro livro, terceiro livro, A Sacola Perdida do Ricardo Lísias com ilustrações de Rodrigo Yokota. O autor apresenta quatro crianças que estão às voltas com o desaparecimento da referida sacola durante um apagão. Na tentativa de solucionar o um mistério, eles vão se deparar com temas como reciclagem, e economia de água e de energia. Este próximo se chama Uma Aventura Animal. Pois é, da Maria Valéria Rezende, com ilustrações de Luiz Costa. O livro se passa em Porto Velho, para onde a família do protagonista foi transferida. Logo, o menino vai se deparar com a venda ilegal de animais silvestres. Tema bem diferente, bem interessante. Bom, e para finalizar, o último título. Pois é, Água de Anil, da Nilma Lacerda, com ilustrações do Camal João. Aqui, o filho de uma lavadeira termina os estudos, entra na faculdade e vira deputado. No entanto, alguns valores ligados à família humilde e ao meio ambiente se perdem no meio desse caminho. Também li esse livro, também bem bacana. Essa, esses, portanto, os cinco títulos da coleção Sonho Verde da editora DZOP. E uma coleção que tem uma. Uma proposta gráfica super bacana, muito, com algumas muito. ilustrações. É, os né? ilustradores todos são de primeiríssimo time. né Eles fizeram um trabalho muito cuidadoso. A Mirna Queiroz conduziu essa, essa coleção de, de maneira muito bacana, com autores renomados, ilustradores renomados. E são os primeiros cinco. vem mais cinco agora em 2015. Gil, muito obrigado pela tua participação é aqui. Todo sábado tem o programa Tons e Letras, né? na Rádio FM Cultura. Exatamente. O próximo já é em 2015. Muito legal. Bom, e no sábado... A TV exibiu um concerto especial dos pianistas de Bagé. Hoje nós conferimos uma reportagem sobre o IMBA, o Instituto Municipal de Belas Artes de Bagé. São 93 anos de atividades funcionando num casarão histórico no centro da cidade. O IMBA, Instituto Municipal de Belas Artes de Bagé, tem 1.400 alunos que estudam os mais variados instrumentos dança, teatro, pintura, desenho e um salão, com capacidade para 250 pessoas. Mais de 30 mil alunos já passaram pelo seu espaço. O Instituto, ao meu ver, assim, eu acho que ao é ver de todos, ele funciona como uma alma, como uma alma para a cidade, através da, da, da mensagem, né? não só da mensagem como também da consistência artística de ensinamento e de educação que é o um instituto de educação e que abrange as áreas de pintura abrange as áreas de literatura abrange a área do teatro né? das artes plásticas da música do violino do piano na formação dos alunos, a presença dos mestres. O professor Lucas Barres comanda os trabalhos dos 35 integrantes da banda musical do IMBA, que tem mais de 50 anos. O meu trabalho é com adolescentes. Com, a partir dos 9 anos, eles ingressam na banda. vai Aí tem, tem pessoas até com 23 anos e a gente tenta passar um estimular eles a estar na banda tirando o tempo ósseo deles do, de estar na rua de estar é, no centro da cidade assim tanto aqui dentro a gente tenta fazer umas aulas com educação musical e banda junto para estimular é, um repertório que ele, às vezes não está acostumado a ouvir em rádio coisas que é músicas de banda de concerto coisas que a gente trabalha Faz três anos que a gente resolveu tocar esse tipo de repertório e tem, sendo, tem sido muito bem aceito por eles, até mais do que esperado. Eles mesmos não gostam de tocar outro tipo de música. E música é popular, assim que a gente toca, é um pouquinho mais é MPB, a gente não procura tocar música de rádio mesmo. MPB clássicos dos anos 80, tipo ABBA, é, tema do filme Dirty Dance, esse tipo de música. As aulas de piano e de balé estão entre as mais disputadas do Imba, que conta com uma lista de espera de mais de 500 nomes para as atividades em geral. O que a gente mais gostaria, assim atualmente, que todos gostariam, né? Os que passaram por aqui, os que os que estão por aqui ainda, que essa escola se tornasse de novo uma escola de nível superior, né? Porque nos anos 60, nos anos 70, tinha cursos de declamação, né? havia outros, né? outros aspectos assim culturais e a gente está tentando resgatar isso aí é uma, uma preocupação muito grande nessa né nessa parte da da evolução da agora nós vamos falar de artes cênicas. A jornalista Michele Rolim, do Jornal do Comércio, está aqui para falar um pouco dos destaques deste ano. Tudo bem, Michele? Tudo bom, Nilton? A gente pode acompanhar que foi um ano bastante produtivo para o teatro e para a dança aqui no Rio Grande do Sul. Sim. Eu acho que a gente pode começar, começar a falar do ano das biografias né, que estiveram no palco. Foi um ano de biografias bem interessantes. Teve até o fim do Carlos Castanha, com direção do Zé Adão Barbosa. O Bukowski, Histórias da Vida Subterrânea, direção do Roberto Oliveira, do Depósito de Teatro, que trouxe de volta as sessões malditas da Meia Noite para o Teatro de Arena, sempre com casa cheia. O Santo Corpo, o Louco da Província, com a direção da Inês Marocco, que sempre esteve à frente do Grupo Cerco e topa o desafio de dirigir outros alunos do Departamento de Arte Dramática da URGS. E também o Faz Binder, que estreou agora há pouco, nesse segundo semestre, né, O Pior Tirano é o Amor. Que ele vai falar da biografia de do, um dos mais importantes representantes do novo cinema alemão e vai trazer o Clóvis Massa, que também é professor da URGS, dirigindo o espetáculo com texto do Jones Camargo, dramaturgo. Quer dizer, o gênero biografia é uma coisa que está em alta hoje, a gente pode perceber é, na dramaturgia é, é, brasileira. né? Eu lembrei de um outro musical, o Lupe Musical, que também fez um, um apanhado Sim. da história do Lupe, né? do Lupicínio Rodrigues. O próprio Elis, né? que veio também para cá. Sim, foi... Elisa Musical, que chegou aqui também, né? Que espetáculo que está super bem falado uh, para continuar e também uh, teve espetáculos que estrearam no passado mas que fizeram temporadas nesse ano como é o caso né do Pequenas Violências Silenciosas e Cotidianas com a direção do Kike Barbosa que também vai assinar a dramaturgia desse texto que vai acabar ganhando vários prêmios tanto pelo texto quanto pela encenação que é uma proposta bem contemporânea né que os próprios atores fazem a luz se movimentam Uh, no palco de, de uma forma uh, bem fragmentada, assim, é uma proposta bem interessante, assim, e também o próprio Mirage que também vai ganhar o prêmio destaque, que vai propor uma dissolução das fronteiras né, entre Miragem ator e performer da Marina Mendo, né, da companhia Rústica, e que vai propor isso. Tu não sabe muito o que é obra, o que é processo, o que é real, o que é ficção, ator, performer, é um trabalho também bem interessante. E também eu destaco um grande trabalho que foi uma surpresa desse ano, que foi Um Dia assassinar a Minha Memória, que foi a direção da Carlota Buquerque, né? E do Décio Antunes, que eles vão falar sobre memória num lugar que evoca a memória, né? Que é o Museu Júlio de Castilhos. Então, tu vai passar por vários espaços desse museu que está sendo reformado para falar da memória. Foi um espetáculo também bastante premiado, reconhecimento de público e crítica. E também destaco, assim, para finalizar assim, um, um espetáculo que chamou a atenção, em termos certo? de revelação, de direção, A Coisa no Mar, que foi da Jéssica Luiza que ganhou o quinto concurso para novos diretores, que é uma parceria entre o Guete e a Secretaria Municipal de Cultura. e hum, que propõe que novos diretores montem textos de dramaturgos alemães, né? É, a gente fazendo o balanço de final do ano até é super difícil de mexer ali porque as propostas são tão diversas, né, com tantas uh, possibilidades de leitura, né, que que é um é um desafio realmente tentar é. fazer condensar <laughs> isso. Né? É, e acho que a gente não pode esquecer de falar da companhia municipal de dança, né, que faz sua grande estreia no Araújo Viana, né, vai trazer o espetáculo Salão Grenat e vai trazer fazer intérpretes de diferentes modalidades, de trabalhando diferentes linguagens e os próprios professores também, tem um professor que dá aula de tango, a Eva Chu, dança contemporânea. Então vai mesclar todas essas linguagens e vai propor uma unidade nisso sem deixar de mostrar de onde vêm esses intérpretes assim a então. gente acompanhando lá o prêmio sorianos de dança que inclusive tu foste é, destacada né pelo teu trabalho como jornalista a gente pôde perceber que justamente isso existem várias propostas né uhum. vários estilos e uma gente fazendo um trabalho é, que é, inclusive a dança de rua foi muito destacada né, é, durante o prêmio sorianos mas Michele é, eu sei que você trouxe aqui dois livros é, para gente falar um pouquinho é, que são algumas é, publicações né que aconteceram agora durante o ano, né? Sim, eu acho importante também não só a gente falar dos espetáculos, mas também falar uh, de registros, né? Porque é tão difícil nessa área teatral a gente conseguir registros dessa memória. Então achei super importante. Esse é um livro da sobre a Débora Finocchiaro, do jornalista Luiz Gonzaga, que é um livro que acontece todo ano, né? Com diferentes uh, diferentes autores, personalidades, enfim, dentro do Porto Alegre em Cena. É a coleção Gaúchos em Cena, Isso. né? Uh, e esse outro livro aqui que é o dicionário de autores da literatura dramática do Rio Grande do Sul. Esse livro eu achei assim um achado, assim, super interessante e ele aconteceu o lançamento dentro de uma programação paralela da Feira do Livro. E eu corri porque são poucos exemplares. E ele vai trazer, acho que cerca de 910, por aí, autores, né, dramaturgos, que em algum momento encenaram seus espetáculos aqui em Porto Alegre. A pesquisa é do Antenor Fischer, né? Isso. Uh, Michele, e o que vem de fora? Alguns destaques. Olha, o que vem de fora, acho que o próprio Eliso Musical, né? Foi um grande destaque, vai trazer a, a, Lyra, a Laila, né? e excelente performance dela e também eu gostei muito desse ano do palco giratório que apostou em repertórios então a gente pode ver uh, mais de um espetáculo da companhia do latão da companhia do, dos atores do La Mínima e da Luna Luneira, isso eu achei uma coisa assim bem interessante essa proposta e no próprio também Porto Alegre em cena. acho que Incêndios foi um dos grandes espetáculos que veio para cá, com a Maria do Severo, né? direção da Derbal Filho. O próprio Roberto Alvim traz um novo espetáculo com a Natália Timber, que é o tríptico Samuel Beckett, que pela primeira vez ela vai apresentar a, um Beckett aos né? 84 anos. E, e também o sonho de uma noite de verão, né? do Shakespeare, enfim, nós estamos comemorando né? que vai entrar dentro da programação do Porto Alegre em Sema. Pois é, inclusive, no próximo bloco nós vamos falar sobre o Porto Verão Alegre e vai ter uma estreia né, de Romeu e Julieta, uma montagem gaúcha. Michelle, muito obrigado pela Obrigada. tua participação aqui. Parabéns aí pelo Prêmio Açorianos de Dança, de destaque em mídia. Obrigada, tio, Prazer. Bom, o Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já É um instante só.